mas o Dado me ajudou a trazer o posto do INSS. Nós éramos uma cidade muda. Então nós lutamos e trouxemos a Telemig, né, para cá. Isso em 74. E conseguimos DDD e depois, no mesmo ano, conseguimos DDI também. Então João Pinheiro passou a falar com João Pinheiro, com o Brasil e com o mundo. Então o Dalton foi uma pessoa importantíssima. Nós conseguimos também, através dele, quando era governador o Tancredo Neves, Tancredo resolveu construir mais duas residências do DR. Construiu uma em São João del Rei, que é a terra dele, e a outra o Dalton conseguiu trazer para João Pinheiro, se eu conseguisse doar o terreno. Então eu comprei aquela quadra, onde funciona a 13ª, a 43ª residência do DR, doamos para o Estado, e eles trouxeram para cá a residência. Então, aquela quantidade de pinheirinhas que trabalhavam no DR, longe de João Pinheiro, longe das famílias, teve a oportunidade de retornar para cá e viver junto com as suas famílias. Isso foi também uma coisa do Dalton. O Dalton ajudou o Zé Pinica a conseguir o Caique, ajudou a conseguir o NEC, certo? E uma das obras mais importantes, né, foi a construção da rodovia de João Pinheiro, do asfalto de João Pinheiro à Brasilândia. Isso foi uma conquista dele pelo seguinte: o Tancredo deixou como substituto o Hélio Garcia. E o Hélio Garcia, como vice, assumiu. Mas o Hélio Garcia tirou uma licença de 30 dias para ir para os Estados Unidos e fazer não sei o que lá. Nesses 30 dias assumiu o governo do Estado o presidente da Câmara, que era o Dalton Canavarro. Então ele assumiu o governo por 30 dias. Nesses 30 dias ele fez um projeto e mandou para a Assembleia, foi aprovado para asfaltar de João Pinheiro a Brasilândia. O que criou muita polêmica, porque muitas cidades, principalmente no sul de Minas, pertinho uma da outra, pequena, né, uma pequena distância, mas cidade de mais importância do que João Pinheiro, mas ele acabou conseguindo. E o Hélio, ao retornar, manteve o projeto dele, começou a providenciar a construção da estrada. Depois foi eleito Nilton Cardoso, né, e aí então deu continuidade e a rodovia foi asfaltada. Eu aproveitei, na época, Brasilândia pertence a João Pinheiro, fiz rede de esgoto na parte baixa de Brasilândia e asfaltei também as ruas lá de Brasilândia, na parte baixa lá. Isso graças ao apoio do Dalton. Mas o Dalton nos ajudou demais, muito embora, mesmo. Embora ele tenha esse título de cidadão, mas não falta então uma homenagem mais marcante? Eu acho que sim, inclusive ele faleceu, né, no início desse ano. Nós fomos lá, meu filho Júnior e eu fomos ao sepultamento dele. Parece que a cidade estava toda no velório e no cemitério. Eu nunca vi tanta gente no velório, tanta gente de outros municípios, gratos a ele. Nós, pelo menos a gente fez a parte da gente, representando João Pinheiro, fomos, fizemos. Mas foi uma pessoa que realmente incrível para João Pinheiro. E tem muitas coisas que ele nos ajudou, muitas coisas.